Thank you.
Thank you.
Assim aqui e dá uma olhada nesses quatro, se vê esse buraquinho aí, cara, não sei se você dá uma dedadinha assim, ó. Dá algum buraquinho que você vê nesses quatro pés aqui. Yeah.
É, ficar um fim. Ele não é. Tá bonito, não? Thank you.
Passa a massa aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Deve ter bicho morando aí dentro aí. Mas como é que eu vou respirar se eu fechar a cara dele? Você senta assim, você levanta, você sente dor, muita dor, pela coluna é mais ou menos assim, né? É. Sentou um pouquinho, então me esquece. Acho que tem aposentado, né? Na casa aí. Vamos só aposentar aqui, vai trabalhar. Pior que tem um que não morre, né? Ele vai só crescer, agora. Um momento aí pra ele, então.
Alegria. Uma alegria que fica ruim para nós depois. Thank you.
Essas menores dos tambores até não tá furado, não, mas até boa. Meu furado, eu fui jogando tudo lá. Foi tirando? Foi tirando. Não.
Thank you.